Aventureiros, esse deserto aqui tá nos pregando algumas peças. A gente já pegou neve, já pegou tudo, agora vocês estão vendo, a gente vai entrar nas nuvens. Isso aqui não é cerração e não é neblina. A gente está na altura das nuvens, é 4.800 metros. Tudo bem que agora a gente começa a descer, né, baixinho? Agora a gente começa a descer, mas a gente tá indo em contato, digamos, com as nuvens agora. Olha que loucura ali na frente. Ai, meu Deus, meu povo, lá vai a baixinha entrar dentro de uma nuvem. Ontem a gente dormiu dentro de uma nuvem, né, baixinha? A gente já dormiu dentro da nuvem. Mas hoje, agora, a gente vai cruzar uma nuvem andando. Quem te viu, quem diria, hein? Escombeiro enfrentando agora o deserto Atacama, atravessando o céu, mano. Estamos atravessando o céu, rapaziada. Não é só o chão, não. Nossa, lá vai, galera. É nóis. A gente tá esperando o momento que começa a descer também. Meu Deus! Não para de subir, não para de subir. Agora entra. Meu Deus, vamos lá, vamos lá. Eu acho que a banguela vai ser na descida do meio da nuvem aí. Não, banguela não, né, cara? Daqui não. Mano do céu, olha isso, rapaziada. Como é andar dentro de uma nuvem? É igual neblina, mas a gente tá na nuvem. Bruxa de Blair. Olha aqui. 4.797, 4.800 metros de altitude. Exatamente. Sabe onde que a gente andou assim no Brasil, dentro das nuvens? Aquela vez que a gente São foi Paulo? Pro Parque Eólico lá na Serra Catarinense. Na Serra Catarinense também. Olha, lembra que a gente tinha falado ontem à noite no vlog passado dos cegonheiros? Pode ver que tá passando vários, né? Ih, isso aí deu ruim, hein? Ou tá aqui a subida, gata. Gata a terceira aí pra gente não bloquear. Tá tudo aberto aí, ó. Deve ter fritado o motor. Aí a gente anda uns 50 metros pra frente. Olha o que tá isso, rapaziada. Não se vê nada. Os nada, tudo nada. Parado aqui, ó. Todo mundo parado. Carro ah, aquele é, o carro do negócio. Ih, eu acho que o carro não tá muito bom, hein, Pedro. Esquentou o motor subindo ali. É aqueles carros protótipo que a gente passou ontem. Foi duas vezes que a gente tá com o power do negócio. Isso. Tá lacrado, hein, rapaziada. Lacrado, como se fosse uma neblina fortíssima. Boa. Meu, tá, fechou o tempo, galera. Que isso, velho. Rapaz. Maluco, né, cara? Tava vindo o carro, meu Deus do céu. Meu Deus. Dá medo esses caminhões aqui. É esse negócio da loucura, é a loucura igual do Brasil, assim, aqui. Os caminhoneiros metem o pé aqui mesmo, os caminhãozão novo. Nossa, e a desertão. Vai, na curva? Uhum, tá indo. Meu Deus do céu, olha que loucura. Na curva, olha o clima que tá. Não se vê nada. Nada. Meu Deus do céu. E a cegonheira vazia indo buscar mais carro. Mais carro, é. Mas quando a gente fala pra vocês, loucura, mas... Coragem, né? É, coragem não, né? Porque daí acontece uma coisa e ele mata a gente, né? Tipo, não tem que ter muita coragem. Às vezes com outro caminhão, sei lá, e outro. Olha, é complicado, é complicado. São coisas numa volta ao mundo. Redução de velocidade, acho que agora a gente vai começar. 43 km falta pra São Pedro. Então tá bom, 43 km São Pedro da Atacama, vamos começar a descer. Da onde todo mundo morre e não se enxerga 10 metros. E as pessoas não gostam de ultrapassar perigosamente. Eu vou botar a segundinha aqui. Acho que não vai entrar, tem que abaixar mais. Aí, garota. Prefiro ir, olha só, gente. Não vê nada, velho. Nada, vocês viram ali como é que apareceu do nada?
Imagina o cara ultrapassando, aparece esse cara. Meu Deus do céu. Vamos lá, vamos prestar atenção aqui. Bota uma terceirinha, só não acelera, deixa ele correr. A gente tem passado por várias cegonheiras, que eu acho que já é a segunda que a gente passa. Vocês viram passando uma subindo? A gente não sabe se os carros não estão dando conta de subir, sabe? Alguma coisa nesse sentido. E aí o cara deixa ali. Tipo, ele vai e solta o reboque ali, sobe com o caminhão, ou desce de novo, sei lá. Faz alguma coisa, arruma o caminhão, ou troca de caminhão com alguém. E aí volta, pega no outro ponto, né, gato? Porque estamos descendo aqui, rapaziada. Estamos descendo aqui. Até agora. Acabou de dar uma abridinha. Por sinal, assim. Acabou de abrir um pouquinho. Pegar um negócio aqui e abriu, ó. Mas até nem então, tinha ligado a câmera aqui do painel, ó. Passamos por um vulcão gigante, que tem aqui, que tem a placa, mas. Não dá pra ver nada. Então, fazer o quê? Vai fazer o quê? Vai ficar parado esperando abrir o tempo? Não dá, né? Mas estamos indo, estamos seguindo aqui, ó. Essa aventura. A gente até brincou aqui, meu. Imagina a gente chegar lá no São Pedro de Atacama e está assim, tá ligado? Tudo deixado, meu Deus. Falta 30 km. Falta 30 km. Estamos longe, estamos descendo ainda. Então, acho que não. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Rapaziada, eu acho que a gente chegou num dia após uma lúvia, uma tempestade que deve ter caído. Olha só, tá tudo cheio, o deserto tá molhado. A polícia tava começando a controlar ali o acesso, tá meio zoado. Acho que é isso. Olha só, estamos chegando. Chegamos em São Pedro do Atacama e após aí uma inundação, alguma coisa que passou por aqui. Uma chuva muito, muito forte mesmo. Chegamos felizes da vida aqui, rapaziada. Como vocês viram, a gente estranhou um pouco do clima e de como é que estava aqui a região. Ela falou pra gente aqui que a gente não tá numa época boa. As épocas boas para virem aqui no deserto Atacama é ou dezembro, ou junho e julho. Essas são as épocas boas para vir, tirando isso. Não é que a gente não tá numa época boa, ela falou que a gente tá na pior época do ano. Tá mais ou menos assim, que na verdade agora que a época que tá é janeiro, fevereiro e março é terrível, falaram que aqui no deserto tá cama. Porque parece que tá um inverno altiplano, alguma coisa nesse sentido. Tá, eu não entendi direito, mas era mais ou menos isso. E aí o que aconteceu, vocês viram ali quando a gente tava chegando, que meu, aconteceu um negócio. As estradas estão todas fechadas e todos os passeios estão fechados. Porque são estradas de terra para chegar nos passeios e tudo mais, acredito eu. Ou uma estrada, mesmo que aquela lá, que era a entrada da cidade, que era asfalto. Tava tudo destruído, então tá tudo fechado. Eu baixei primeiro agora, então vamos procurar um banho. Depois a gente vai na Praça Central, que a gente vai ficar ali. E lá a gente vai dar uma respirada e vamos ver o que a gente vai fazer. Quais serão os nossos próximos passos. Vem com a gente aí. Rapaziada, estamos vendo aqui o que a gente vai fazer ainda, mas vamos tomar um banho. A gente conseguiu um banho aqui em São Pedro do Atacama. Tem um banho no meio da rua aqui, ó. Você consegue vir? Vem comigo aí. Mil e 500. Ok, não é grave. Então. Caliente. Tá. Já? Fria. Sim. Né? Tranquilo. Ok. Vamos dar. Pera, passar ou não? Não, vou entrar.
Bom, aventureiros, o que aconteceu? Ficamos aqui um pouquinho, até a gente acabou cruzando com os nossos queridos amigos ali do Frida Let's Go, a Denise e o Márcio, vulgo cachorro louco. A gente deu um papo, bateu um papo com eles aqui, até deu um giro aqui com eles aqui dentro da cidade. Eles foram tomar banho ali agora pra gente ver se conseguia, ver se a tarde agora tinha aberto. Mas parece que realmente tá feio o negócio por aqui, feio, feio mesmo. Tudo alagado, eles tinham vindo agora de um outro passeio também que eles não conseguiram fazer, que tava fechado também. E eles, na verdade, daí eles foram tentar também num outro. Aí o rio tava todo enlamaçado, assim, tipo como se tivesse passado uma inundação. Então, acontece, né? Uma volta ao mundo, a gente falou pra vocês que tava esquisito. A gente vindo pra cá, o clima tava meio doido. Mas tudo bem, o que vai acontecer? A gente, quem vem acompanhando bastante gente aqui, vê o que a gente estava falando, que precisava parar para trabalhar um pouquinho. Então é exatamente isso que eu e a Baixinha a gente vai fazer. A gente está indo para Antofagasta até a gente chegar lá. Eu acredito que eu ainda devo fazer ainda antes, vamos ver como é que vai dar o tempo, que a gente está ainda uns 350 km daqui até lá, de carro. Mas a gente vai fazer as Manos del Deserto, que é um atrativo bem legal também, assim, e dá para ir de carro, algumas mãos que seguem no deserto. Assim como a gente teve no Uruguai, acho que foi no Uruguai, né? Que tinha, lembra qual que era o nome da cidade? Que tinha as mãos do deserto. Punta del Este. Punta del Este. Isso, Punta del Este, que tinha as Manos del Deserto. Aqui também tem. Então a gente vai fazer lá. Parece que aqui é bem maior também. Vamos conhecer isso. E depois a gente vai pro nosso ponto de apoio para trabalhar um pouco. Vem com a gente então. Mas vamos nos despedir com pelo menos uma atração, né, Pedro? Vale de la Luna. É isso? É isso aí. Estamos no meio da rua aqui. Daí tem o Vale de la Luna. Olha só, rapaziada. Olha essa formação aqui. Realmente não dá pra negar. Parece ser como a lua, né, Pedro? Não, lembra? Sei, nunca pisei na lua. Então... Mas um dia eu ainda vou chegar lá. Só lembrando, tá, rapaziada? Isso aqui não é um adeus pro deserto do Atacama. A gente, na verdade, vai estar passando agora por outros pontos do deserto e tudo mais, mas aqui São Pedro do Atacama, mais precisamente, a gente ainda vai tentar voltar. A gente só contém essa parada aí que a gente quer dar para trabalhar e tudo mais, é melhor a gente dar esse tempo para ver se o tempo melhora, e aí quando a gente voltar a gente está numa situação bem melhor. É isso que vai acontecer. Mas a gente ainda vai voltar para cá. Calma. Maria seguiu firme e forte até agora, rapaziada, mas olha aqui, ó. Olha o jeito que ela tá, o piro leve e agora vou acelerar. Ó, o motorzinho tá fresquinho, vou parar de acelerar. Esse marcador nunca funcionou, ele ficava no 1 ali a vida inteira e não mexia. Mas agora do nada, não sei, a gente tá, acredito, a gente tá descendo um tempão, estamos descendo vários quilômetros, né, bastante, e ele pirutiu agora, sim. Sei lá. Aí eu fui lá, dei uma paradinha na maricota, dei uma olhada lá no óleo e tal, tá tudo beleza, tudo no nível e tudo mais. Não sei mesmo o que tá acontecendo. É isso, rapaziada. Demos um pulo no supermercado, já compramos algumas coisas lá no mercado e vamos dormir aqui, ó, no centro da cidade. A gente tá numa cidade relativamente grande aqui, que tem pela região, mas é um ponto de apoio agora pra gente chegar na próxima cidade, que é Antofagasta. Amanhã a gente deve chegar lá nas Manos e tudo mais, e a gente conseguiu ficar aqui. Ele deixou a gente ficar, abastecemos o carro aqui, o posto é 24 horas, e é isso aí. Bora pra dentro do carro, que a Baixinha tá ali já arrumando as coisinhas. Acho que a gente tem que botar a cortina aqui. Tranquilo aí, Pedro? Oi? Baixinha olhando a pimenta gigante que ela comprou. Ah, essa não é gigante. Essa é a chipotle? É, gigante. É cara essa pimenta, aventureiros, mas é a melhor pimenta da vida, da Tabasco Vermelha. Meu Deus, quem gosta de pimenta sabe que isso aqui é uma pimenta muito gostosa.